A todos, boa tarde. Sejam então bem-vindos. Desde já, obrigado pela vossa presença neste evento paralelo a um congresso. Sei que tiveram um dia bastante longo, começou muito cedo, a debater muitas coisas relacionadas com a vossa profissão. Acabamos hoje também por estar aqui todos um bocado fora, pelo menos eu, da minha zona de conforto, confesso. Portanto, para mim também é uma surpresa. Eu sou jornalista mais ligado ao desporto. Portanto, nada tem a ver com a arquitetura, nem com nada de que se relacione com o ambiente, com coisas sustentáveis. Portanto, também para mim vai ser uma aprendizagem e é um desafio e eu gosto de desafios. Peço desde já desculpa por estarmos um bocadinho atrasados, mas é para todos podermos também estar aqui reunidos neste magnífico espaço e assim podermos também usufruir deste clima paralelo que aqui é criado para falar de governança, qualidade e sustentabilidade. Ora, vamos ter três moderadores neste. Moderador sou eu e três convidados neste debate que depois iremos também fazer. Joana Borges Coutinho, que está connosco online e vai ela daqui a pouco também iniciar estas apresentações. Depois temos a Carolina Mendonça e Rui Terra Melo. Já falarei melhor sobre cada um deles mais à frente. Sobre a Joana, ela vai apresentar políticas de desenvolvimento sustentável, é também fundadora da Sustain Azores. A Joana que cresceu nos Açores, tem ligação próxima à natureza e às pessoas. Trocou a licenciatura de Direito em Lisboa por Agricultura Biológica no Reino Unido. Portanto, era uma das perguntas que eu tenho depois para fazer à Joana, o que é que levou a fazer esta mudança de coisas que são completamente diferentes. É, nesta altura, mestra em Gestão Internacional de Recursos Naturais, pós-graduada em Alterações Climáticas e Políticas de Desenvolvimento Sustentável. Tem também um portfólio profissional diversificado em geografias, já andou pela Europa, Brasil, Madagascar, também o Bornéu Indonésio. Tem chapéus de agronomia, é empresária, gestora de projetos, investigadora, docente universitária, consultora e a maior função que tem no meio disto tudo, e eu acredito que, porque sou pai e acredito que ela vai concordar comigo, é ser mãe também. Portanto, no meio disto tudo, é se calhar a parte que às vezes é mais complicada. Esteve nos Açores em 2014. Hoje impulsiona também empresas e projetos colaborativos na área da sustentabilidade e da gestão de mudança. Obrigado por estar connosco. Penso que ela já está disponível para também nos fazer companhia. Olá, Joana, à distância. Obrigado por esta presença e por este bocadinho e também pelo tempo de espera, que sei que já tiveram aqui a trocar mensagens. Por isso, vamos então à nossa apresentação e saber o que é que vamos aprender de políticas de desenvolvimento sustentável. Olá, olá, boa noite. Tens toda a razão, é realmente a função de mãe a maior da minha vida e é por isso também que hoje estou aqui um bocadinho em contratempo, porque na verdade o meu filho mais velho faz anos e portanto vou aceitar ir primeiro e avançar então aqui com a minha apresentação. Agradeço o simpático prelúdio. Eu vou compartilhar então a tela para que possam. Estarão a ver agora o meu ecrã, penso eu. Sim, senhora. E é só adicionar que o desporto tem a ver com sustentabilidade, porque tudo tem a ver com sustentabilidade. Não sei se consegue ver aqui, mas o ODS 13 e mais uma série deles estão ligados à sustentabilidade. E, portanto, aquilo que o modo com que eu queria começar os meus breves minutos sobre políticas de desenvolvimento sustentável é que elas devem dar resposta à complexidade e não ser setoriais. Mesmo quando as fazemos dentro de um setor ou com um objetivo setorial, elas devem ser transversais e é essa essencialmente a principal mensagem que eu trago aqui hoje nesta sessão de climas paralelos de governança, qualidade e sustentabilidade. Ora bem, trago-vos aqui uma imagem dos Açores no centro dos mapas, como nós os conhecemos no Ocidente, e também no centro da roda dos ODS, para demonstrar que nós podemos não só estar geograficamente
aqui no centro deste mapa, mas também no centro da liderança daquilo que podem ser políticas de sustentabilidade, porque as ilhas, o contexto insular e arquipelágico pode ser particularmente ou é particularmente apto a serem laboratórios. Não só para a economia circular, mas também para qualquer tipo de política transversal, uma vez que vivemos muito perto dos nossos governantes. Ora, a nível internacional temos dois grandes compromissos que regem a sustentabilidade e a regulação internacional em sustentabilidade. Primeiro, o Acordo de Paris, ambos datam de 2015. A seguir ao Acordo de Paris, estes que eu tenho aqui atrás de mim a preto e branco e que agora vos mostro em cor, os 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável das Nações Unidas e que compreendem aquilo que é conhecido como a Agenda 2030. Ora, as Nações Unidas lançam isto como um repto para que possamos ter um enquadramento à escala global de aquilo que deve ser a nossa orientação para conseguirmos uma prosperidade que não se centre apenas e tão somente no crescimento económico, como tem vindo a ser o nosso barómetro no passado. E acresce que estes Objetivos do Desenvolvimento Sustentável são 17, mas se multiplicam ou se desdobram, se quiserem, em diversas metas e diversos indicadores. Portanto, se temos 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, temos com eles 169 metas e 238 indicadores. Isto significa que, quer a uma escala global, quer a uma escala local, nós temos um enquadramento já muito claro para aquilo que deve ser o nosso roadmap, não é? Que deve ser a nossa a estrada para 2030, segundo aquilo que são os objetivos comuns, da humanidade. E aquilo que as Nações Unidas dizem é que, ao contrário, dos objetivos do milénio, estes devem ser, comparticipados pela sociedade civil e pelas empresas em particular. Portanto, se no passado isto era uma questão meramente, política, ou dos Estados, agora ela deve, ser feita em parceria com o setor privado e com o associativo. E isto é fundamental para aquilo que eu estava a referir no início, não é? Que é que as políticas públicas de sustentabilidade têm que ser transsetoriais e têm que ser colaborativas. Ora, trazendo mais para casa, dentro do contexto europeu, nós temos o Pacto Ecológico Europeu, que foi anunciado pela Comissão Europeia e que nos dá um enquadramento também muito claro em relação ao que é, o que é, ao que são os objetivos ligados ao desenvolvimento sustentável. A posição da União Europeia é claramente uma de pioneiros, de quererem estar à frente e na liderança daquilo que é a transição energética, mas também a transição para uma economia circular e uma economia mais justa. Isto está patente numa série de políticas, desde o Prado ao Prato, o New European Bauhaus e uma série de outras políticas setoriais, mas também, e se calhar sobretudo, aqui através da nova taxonomia da União Europeia, que pretende ser uma linguagem comum, que nos permite medir e aferir, objetivos para que consigamos todos, alinharmos pela mesma bitola, não é? No sentido em que podemos definir o que é a sustentabilidade de uma forma mais concreta. Para aqueles de nós que podem vir das ciências naturais, eu, como já foi referido, fiz direito e depois agronomia, portanto, um pouco de ambos, mas a taxonomia é uma nomenclatura e é uma nomenclatura de espécies para a maioria de nós, e aqui também é uma espécie de a que eu chamaria projetos sustentabilis, e é a forma da União Europeia poder identificar o que é que são projetos onde se pode ou não fazer o financiamento de fundos estruturais no próximo programa quadro, de acordo com princípios e critérios muito claros. E isto para que nós continuemos a alinhar os objetivos da Comissão Europeia com aquilo que é o investimento feito depois em cada um dos Estados-membros e em cada uma das regiões. Ora, a taxonomia diz-nos o quê? Que
Qualquer projeto de investimento a ser feito nos próximos investimento ou investigação, qualquer projeto cofinanciado pela União Europeia no próximo programa plurianual, no próximo quadro plurianual, tem que obrigatoriamente demonstrar que contribui positivamente para uma destas 6 áreas: mitigação ou adaptação das alterações climáticas, prevenção da poluição, economia circular, água e recursos marinhos e ecossistemas equilibrados ou habitat e biodiversidade, como quiserem interpretar. Isto é extremamente significativo, porque quando antes isto eram umas jurações e nice to haves, agora são must haves para empresas e para governos. Para além de contribuirmos substancialmente para um destes 6 objetivos ambientais, nós temos também que não causar, demonstrar que não causamos danos significativos para qualquer um dos outros 5 objetivos ambientais. E também cumprir com salvaguardas mínimas, estão descritas no artigo 18 da taxonomia, não vos vou aborrecer com isto, mas isto significa que há um enquadramento muito forte, a nível do que é a principal regulamento. Regulação que define o financiamento nos Açores. E nós sabemos que nos Açores, em particular, somos particularmente dependentes dos fundos estruturais, em Portugal, no geral, também. Isto dá, portanto, o mote e o palco e o enquadramento para aquilo que podem ser os nossos próximos 10 anos, de uma forma muito firme e clara. Ora, voltando aqui à nossa imagem dos Açores no centro do mundo, aquilo que nos tem acontecido muitas vezes quando ouvimos falar novamente desta ideia da taxonomia é que isto é muito punitivo para nós. E porquê? Porque estas 6 grandes áreas dizem-nos com frequência: bom, mas nós não somos emissores netos, ou mesmo sendo, não somos os grandes causadores destas problemáticas globais e vamos agora ser penalizados por isto. E aquilo que nós preferimos dizer e ver é que, pelo contrário, nós podemos estar no centro destas soluções e aproveitar isto para podermos posicionar de forma pioneira para agarrar aquilo que são estas oportunidades dadas pela Comissão Europeia. A verdade é que os Açores, o maior ativo dos Açores é o ativo natureza e nós temos muito para dar nestas áreas. Com uma correta política pública e com instrumentos públicos adequados, nós conseguimos ir buscar este financiamento e argumentar por todas estas linhas que aqui são apresentadas, portanto, por estas 6 prioridades, com bastante facilidade e com bastante proximidade. O encurtamento entre os recursos e os resíduos em ilhas e a necessidade a que isso leva para que a transição para uma economia circular seja acelerada pode levar também a que nós consigamos retirar daqui um enorme incentivo para acelerar aquilo que já são as nossas políticas de desenvolvimento sustentável. E, portanto, este enquadramento deve nos levar de uma ideia de crime e castigo para uma ideia de sensibilidade e bom senso naquilo que são as nossas possibilidades de políticas públicas. Ora, em que é que isto se pode traduzir? Não vou entrar em muito específico também, porque o tempo é muito curto, mas o que nós precisamos essencialmente é de autonomia e vontade política para podermos implementar ferramentas de fiscalidade verde e fiscalidade social, chicotes e cenouras, não é? Portanto, aquilo que os ingleses chamam carrots and sticks, punir quem polui e recompensar quem está a fazer as coisas bem. Isto não é apenas no ambiente, mas também no social, como eu disse, e isto é muito ligado ao segundo ponto, portanto, regular para internalizar os benefícios e os custos sociais e ambientais. Isto passa por medir e cobrar e recompensar tudo aquilo que tem impacto, seja ele positivo ou negativo. E depois damos aqui algumas ideias ligadas a, por exemplo, vales de descarbonização, economia circular, etc. Sugerimos a formação de consórcios para a reabilitação de espaços industriais, prototipagem, ensaios circulares, isto claramente no setor da construção, particularmente importante para os arquitetos aqui presentes. É uma política pública que não seria difícil de enveredar e depois isto pode-se manifestar das mais
variadas formas, por exemplo, na contratação pública, haver um mínimo de materiais oriundos de economia circular, para os edifícios a serem construídos, pelo menos aqueles a serem construídos pelo Estado, e haver majorações para aqueles a serem construídos pelos privados, o mesmo para sistemas de ventilação e aquecimento passivo, certificações LEED, BREEAM, Passive House, etc, etc. Sabem tudo isto muito melhor do que eu, portanto, não vos vou amassar. Aqui na área mais ligada ao paisagismo e à gestão dos nossos recursos naturais, a criação e o fomento de mercados voluntários de carbono e outros serviços de ecossistema, incentivos ao investimento privado, há vários instrumentos públicos para alavancar isto. Aqui voltando aos vales, que é outro instrumento público que tem sido usado muitas vezes aqui na região, porque não, vales para a agroecologia, sistemas alimentares sustentáveis para apoio às agroindústrias. Isto vai, ao longo de toda a cadeia de valor, desde os edifícios e da construção, até ao due diligence da cadeia de cada produto que se coloca aqui no mercado, e claro, apoio direto às explorações para conversão, do uso dos solos para que eles sejam. Tenham usos regenerativos e não degenerativos, que é aquilo que está a acontecer, infelizmente, ainda na maioria, dos nossos solos aqui nos Açores. E, portanto, quando voltamos aqui aos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável e pensamos nas nossas metas e nos nossos indicadores, aquilo que essencialmente precisamos de fazer em termos de políticas públicas na região é criar indicadores que sejam adequados para a região autónoma dos Açores. Com certeza que a Carolina Mendonça a seguir vos vai falar já do que é feito no contexto da certificação do destino, é um excelente trabalho que a equipa dela já tem vindo a fazer e temos já uma panóplia destes indicadores, mas é naturalmente algo que precisa de ser reforçado. Precisamos de ter uma estratégia regional para o desenvolvimento sustentável, onde se faça a nossa análise de materialidades e se identifique as prioridades para podermos ter os indicadores-chave da região autónoma, para depois podermos então, na persecução da monitorização do progresso nesses indicadores, construir políticas que deem resposta a essas necessidades identificadas. Portanto, uma vez identificadas as prioridades, o que é que precisamos de fazer? Bom, precisamos de recolher dados do setor público, precisamos de recolher dados no setor privado, precisamos ainda de recolher dados no setor associativo, precisamos de recolher dados no geral, precisamos de recolher dados. Os nossos dados são muito poucos e pouco fidedignos, infelizmente. Portanto, é importante para a sustentabilidade, não se mede, não se gere sem se medir, e, portanto, precisamos de ter dados concretos sobre tudo aquilo que fazemos, sobre o que entra e o que sai da região, para podermos depois então tomar decisões e tomar decisões informadas e não apenas guiadas por eventos políticos ou qualquer outro sabor do momento. Depois de todos esses dados recolhidos e da implementação de um sistema de monitorização, pois a definição de metas-chaves, onde é que nós estamos versus onde é que nós queremos estar, portanto, temos um baseline, precisamos de um benchmark, monitorizamos o desempenho e, claro, melhoramos. Isto é o básico do que é que temos que fazer para desenvolvermos políticas públicas de sustentabilidade. Fecho um bocadinho aqui a minha apresentação, focando-me no ODS 17, parcerias para a implementação dos objetivos. É fundamental, sem a colaboração não conseguimos chegar a lado nenhum. Uma das coisas que acontece por todo o mundo em políticas públicas e na governação é a duplicação do trabalho e a falta de otimização dos recursos. Também a falha de articulação entre o setor público e o setor privado, e arrisco-me a dizer aqui também o setor associativo, e portanto, na persecução destes objetivos do desenvolvimento sustentável, deste enquadramento universal que nos leva à Agenda 2030, é muito importante nós conseguirmos colaborar e otimizar, pensando de forma sistémica. No, na melhoria
daquilo que é os nossos recursos comuns. E não é à toa que o símbolo do ODS 17 é esta mandala interativa e complexa, e que nos dita exatamente isso, não é? Que os problemas complexos não podem ter soluções simples, têm que forçosamente ter soluções também elas complexas, o que não significa difíceis, significa apenas que sejam colaborativas e que tenham em conta a pluridimensionalidade da realidade humana. Termino com uma frase do nosso amigo Darwin. A adaptação é fundamental à sobrevivência e, portanto, em termos de governação, isso não é diferente do que é em qualquer outra área. Muito obrigada pela vossa atenção. Obrigado, Joana. Não sei se algum dos presentes quererá colocar alguma questão sobre aquilo que acabámos de ouvir desta apresentação. Se algum de vocês também quiser fazer alguma ou colocar alguma questão. Joana, quantos anos o teu filho faz? Faz 14. Boa. Aproveito eu para fazer e para colocar aqui uma questão. Ouvimos falar de recolha de dados, de dados, de dados e de dados. A pergunta que faço é o seguinte: olhando especificamente aos Açores, somos 9 ilhas, todas elas completamente diferentes, com recursos completamente diferentes. Para se chegar a objetivos, será muito mais complicado, numa ilha do que noutra. Estaremos nós preparados e será fácil de alcançar todos esses objetivos? Eu penso que sim, quer dizer, fácil, fácil, onde há Estou a ser vontade, otimista. Estou, eu convence-se gosto de ser otimista. fazer. Eu penso que o essencial na nossa realidade arquipelágica é conseguirmos precisamente adaptarmos à realidade de cada ilha. Cada ilha tem as suas forças e traz as suas fraquezas, e a capacidade de nós podermos recorrer aos recursos endógenos que cada ilha tem para colmatar as principais necessidades, em primeira instância. Em segunda instância, recorrermos ao mercado do próprio arquipélago para que internamente haja um mercado de recursos e resíduos que possa funcionar numa ótica de economia circular regional, à escala regional, e só depois então sair para fora, não é? Isto é verdade para os recursos, é verdade para a energia, é verdade para todas as dimensões que nós possamos imaginar. Por exemplo, e já que isto é um congresso de arquitetos, não é? Há uns tempos atrás estive num congresso de circularidade no setor da construção e, aliás, vou estar novamente daqui a dias. Foi muito difícil fazer a abertura e a moderação do debate porque eu não conseguia encontrar dados suficientes sobre o que é importado e exportado da região em termos de materiais de construção. Felizmente o projeto Rebuild 17 já está a começar a fazer isso e a criar também um marketplace regional do que é que são resíduos de construção e necessidades de materiais e matéria-prima de construção. Mas isto é fundamental. Se nós não tivermos um elenco do que entra e do que sai da região, quer em matéria-prima, quer em resíduos, como é que nós podemos decidir o que é que temos que produzir aqui? E qual é que é a melhor forma de otimizarmos os nossos recursos e os nossos resíduos? Obrigado. Diria também, em relação a cada ilha, que uma das grandes linhas de governação e de políticas públicas se prende com, precisamente, a identificação da especificidade de cada ilha. É evidente que os nossos governantes já fazem isso. Mas, eventualmente, olhar com ainda maior detalhe para a especificidade de cada ilha e, em relação a estes recursos, tomar medidas muito concretas e sem medo, não é? Nós temos autonomia para isso, temos autonomia para o fazer e, portanto, este músculo precisa de ser exercitado. Nós precisamos de o utilizar para tomar decisões com coragem e que tenham realmente impacto significativo.
Joana, muito obrigado. Volto a perguntar, e não havendo mais questões, até porque a Joana tem os parabéns para ir cantar, só é pena de não podermos ter aqui uma fatia de bolo, mas pronto, somos bastantes, dava um bolo grande, mas certo que se arranjava qualquer coisa. Muitos parabéns ao filho e obrigado por este bocadinho e toda a felicidade. Obrigado pelo convite. Joana Borges Coutinho, foi com ela que começámos então estes climas paralelos. As decisões da governação são de facto o arranque e o motor da construção de um ambiente. Temos aqui de facto um bom arranque. Agora vamos passar para a segunda apresentação com a Carolina Mendonça, Açores no rumo da sustentabilidade. Ora, a Carolina é licenciada em Turismo, tem um MBA em Gestão de Empresas, tese em mestrado em Turismo Sustentável, trabalhou como consultora de sustentabilidade, impulsionando mudanças positivas em mais de 200 negócios e empresas locais. Assume agora o cargo de coordenadora dos Açores da Destination Management Organization, sendo responsável pelo processo de certificação dos Açores como destino sustentável. Açores, que são hoje um destino de referência no turismo sustentável, sendo o primeiro e único arquipélago do mundo a ser certificado como destino sustentável pelos critérios da GSTC. Ora, a apresentação deste Açores no rumo da sustentabilidade visa a apresentação de um processo de certificação dos Açores como destino turístico sustentável e também o papel da Açores DMO na gestão da sustentabilidade da região. Disse bem? Muito bem. Pronto. Muito bem, Carlos, já pode fazer o meu trabalho. Quase. Falta o resto. Exato. Muito obrigada. Aqui cumprimentar os membros do painel e também toda a plateia. Muito obrigada também pelo convite, Nuno, para estar aqui. E começava por vos perguntar se estão confortáveis. Estão todos confortáveis? Pronto, isso vai mudar. Isso vai mudar e é bom que mude, porque a única coisa que é constante nesta vida é a mudança. Seja por uma nova pandemia, deixe-nos livre, não queremos nada disso, ou seja pelas alterações climáticas, algum evento há de vir que nos coloca em situações de desconforto. E é preciso, é necessário, porque é a única constante que existe, é precisamente essa, e nós temos é que encontrar formas de nos adaptar a essa mudança. Por isso, começo a minha apresentação exatamente por este contexto, que é porque é que esta mudança é importante. E, de facto, nós, seres humanos, fomos responsáveis por provocar muitas destas mudanças a nível global. Vários cientistas concordam que nos deparamos com este cenário do antropoceno, em que fomos responsáveis pela mudança dos solos, pelos degelos. Portanto, isto tem consequências sociais, tem consequências económicas e tem consequências ambientais. Felizmente, na apresentação da Joana, como nós vimos, existem já várias políticas públicas globais para o desenvolvimento sustentável e que nos indicam aqui melhor o caminho a seguir. E, de facto, nós vivemos neste mundo completamente caótico, não é? Um mundo volátil, mundo VUCA, um mundo volátil em que é extremamente incerto. Nesta incerteza é muito desafiante nós conseguirmos tomar decisões e conseguirmos prever o que é que irá acontecer, porque é extremamente complexo. Nós temos que olhar para um conjunto de variáveis dentro de um sistema interligado, o que faz com que seja também ambíguo e dificulte a tomada de decisão. E então, isto, ok. Então, transpondo esta volatilidade para os Açores, também temos que ver onde é que nos situamos e qual é o nosso contexto. Portanto, somos aqueles pontinhos no meio do Oceano Atlântico e, se olharmos mais de perto, somos 9 ilhas com uma grande dispersão territorial, em que a ilha de São Miguel, somos cerca de 250 mil habitantes, muitos mais habitantes na ilha de São Miguel do que na ilha do Corvo e Graciosa, por exemplo. Portanto, isto provoca logo à partida aqui uma série de grandes desafios, não é? Se olharmos agora para o contexto do turismo, que é isto que venho mais aqui falar concretamente,
Também vamos ver como é que tem sido o desenvolvimento do turismo nos Açores nos últimos anos. E, principalmente em 2015, e fruto da liberalização do espaço aéreo a companhias low cost, observa-se aqui um rápido crescimento desde essa data, em que em 2022 já alcançamos um novo melhor número de dormidas e de hóspedes nos Açores. Mas queria também chamar a atenção para este outro gráfico que trago, que apresenta a concentração das dormidas por ilha, e nós conseguimos ver aqui claramente que em São Miguel temos uma grande concentração das dormidas, mas depois, a nível das outras ilhas, esta concentração ainda é relativamente baixa, ou seja, isto dá-nos nota de que ainda temos aqui alguma margem de crescimento nas outras ilhas. E de forma a tornarmos a darmos alguma certeza, um futuro incerto, nós já definimos aqui um conjunto de objetivos para tornar o arquipélago mais sustentável, tanto no seu turismo, mas sempre com um foco principal nos residentes. Portanto, se o turismo não for bom para os residentes, nós não teremos turismo sustentável. Então, alguns desses objetivos são precisamente a deslocalização dos fluxos turísticos, reduzindo a concentração turística. Atenção, há muita aquela ideia de que existe turismo de massa nos Açores, mas isto, os dados, e a Joana reforçou isto muito, dados, os dados claramente indicam que isto não é verdade. Aquilo que existe é que os turistas estão concentrados muito em poucos sítios. Portanto, nós temos que deslocalizar os fluxos turísticos, tanto na Ilha de São Miguel para outros sítios, mas também dispersá-los para outras ilhas, também mitigar aqui os efeitos da sazonalidade, aumentar o valor acrescentado do turismo, portanto, aumentar aqui a rentabilidade do turismo, mas para isso é preciso também melhorar a qualidade do serviço e a qualificação da oferta para garantir a satisfação dos turistas que nos visitam. E, de facto, estes turistas são cada vez mais conscientes para as questões da sustentabilidade. E o último relatório da Booking.com diz-nos exatamente isso. 81% dos viajantes dizem que as viagens sustentáveis é importante para eles. Então, todos estes objetivos serão conseguidos através de políticas públicas e de outras estratégias que nós temos que implementar. Trago aqui algumas delas, como por exemplo a estratégia do turismo. Já agora aproveito para dizer que o PENTA está em revisão e ainda está em consulta pública até dia 26 de março, portanto toda a gente pode contribuir para esta nova versão do PENTA. Um plano de ordenamento turístico que define aqui claramente qual é a oferta que devemos ter nos Açores e também a certificação da sustentabilidade, que é isso que venho aqui falar. Então, o processo de certificação é extremamente complexo, moroso. Todos os anos temos que recolher aqui uma série de dados para responder aos 6 passos muito exigentes do esquema de certificação, mas não quero amassar-vos muito, por isso trago aqui apenas 2 motes muito importantes deste processo. Um deles é que a sustentabilidade só é eficaz se for um processo colaborativo. E o DMO, já agora DMO é Destination Management Organization, como o Carlos disse aqui no início, é a estrutura que eu coordeno e tem funcionado como uma estrutura impulsionadora, catalisadora do desenvolvimento sustentável. Como? Porque nós envolvemos todas estas outras entidades a colaborar em prol de um objetivo comum, em prol do desenvolvimento sustentável da região. E o outro modo é que nós não conseguimos gerir aquilo que nós não medimos. Dados. É muito importante. Nós todos os anos recolhemos imensos dados dentro de várias áreas de desempenho, sendo elas eficiência energética, gastos com efeito de estufa, qualidade do ar e poluição sonora, transportes, sociedade e cultura, economia. Portanto, os 3 pilares da sustentabilidade estão aqui representados. Portanto, temos aqui a parte social, temos aqui a parte económica e a parte ambiental. Muitas vezes pensamos em sustentabilidade e pensamos só no ambiente. Vai muito para além disso. Portanto, nós temos que olhar para o contexto Açores, recolhendo todos estes dados. Depois, de forma a assegurar uma estrutura realmente colaborativa, do Açores DMO fazem parte vários grupos de trabalho. Temos o Comitê Consultivo da Sustentabilidade do Destino, que é constituído por entidades representativas dos interesses locais muito ligadas ao turismo. Temos 9 Green Teams, uma Green Team em cada ilha, e estas Green Teams são constituídas por um representante da Direção Regional do Turismo, 3 organizações não-governamentais, uma de cariz ambiental, uma cultural e outra social, um representante da Câmara de Comércio de Ilha
E isto faz com que os pilares da sustentabilidade estejam bem representados em cada ilha. Depois temos os grupos de acompanhamento de sustentabilidade do destino, que aqui temos as entidades públicas regionais, as direções regionais, e de forma a trazer mais o setor privado, temos ainda a cartilha de sustentabilidade dos Açores, que vou falar mais adiante. E o que é que temos feito então no Açores DMO? Nós todos os anos reunimos pelo menos duas vezes com todos estes grupos de trabalho. Fomos ter com as Green Teams, este processo está a decorrer desde 2019, fomos ter com as Green Teams, auscultamos as Green Teams locais e tentamos perceber quais são as problemáticas que eles enfrentam no seu dia-a-dia, que desafios relacionados com o desenvolvimento sustentável é que lhes moe a cabeça. E então agrupamos estes desafios em seis grandes áreas: a estratégia do turismo, a gestão de energia e eficiência energética, a gestão e tratamento de resíduos, a educação, os transportes e acessibilidade, a gestão dos recursos de água e agricultura. Obviamente que para cada um destes temas temos um conjunto de subtemas associados. E pedimos às Green Teams de cada ilha que identificassem, daqueles seis temas, os dois temas prioritários para a sua ilha. E é muito interessante observarmos aqui as assimetrias. O Carlos estava a colocar esta questão há pouco à Joana. E a gestão realmente tem que ser feita por ilha, olhando para os desafios de cada ilha. Por exemplo, ali na Ilha Graciosa, temos vários problemas relacionados com a gestão dos cursos de água. Mas se formos para ver a Ilha de São Miguel, logo ali à partida temos a estratégia do turismo. Portanto, temos que olhar, temos que fazer uma gestão holística, olhando para os desafios muito próprios, muito particulares de cada uma das ilhas. Então, nós basicamente recolhemos estes dados das Green Teams, recolhemos os dados quantitativos também dentro daquelas áreas de desempenho-chave todas e vamos levar isto aos decisores, às direções regionais que têm competência nestas áreas, competência nestas matérias, e recolhemos contributos que se propõem a mitigar e a solucionar estas problemáticas que vimos agora de todas as ilhas. As direções regionais integram estas metas e objetivos e os compromissos, e nós, Açores DMO, somos responsáveis todos os anos por reportar e fazer a monitorização desses compromissos. Portanto, todos os compromissos estão, isto tudo pode ser consultado no nosso website, sustainable.azores.gov.pt, pode ser consultado no plano de ação de sustentabilidade do destino, todos os compromissos que nós recolhemos, e no relatório de sustentabilidade nós fazemos a monitorização desses mesmos compromissos, de forma a aferir o grau de sucesso dos mesmos. A cartilha de sustentabilidade dos Açores é outro projeto que nós coordenamos, já desde 2017, começou com 45 entidades subscritoras e nós já contamos hoje, agora com mais de 200 entidades subscritoras em todas as nove ilhas. Para dinamizarmos este projeto, temos feito ações de capacitação e workshops em todas as ilhas para apoiar as entidades a integrar estes objetivos do desenvolvimento sustentável nas suas organizações. Isto também é muito importante no contexto daquilo que a Joana estava a apresentar, devido à nova taxonomia, em que as empresas vão ter que passar a reportar indicadores sociais e ambientais e não só os indicadores financeiros e económicos que usualmente reportavam. Isto porque isto vai dar uma percepção do nível de risco da empresa aos investidores. Portanto, isto é muito importante porque vai dar alguma transparência sobre quais são os impactos negativos ou positivos que aquela organização tem no meio ambiente e nas pessoas. Portanto, agora só para fazer aqui um sumário final, nós vimos que estamos então neste mundo VUCA, mas nós estamos a dar a resposta também a isto e tentar ter alguma certeza num mundo incerto, através de uma visão
dando uma visão comum. Qual é o mote aqui? A nossa visão é fazer com que os Açores sejam cada vez mais sustentáveis. Atenção, eu digo isto em todas as participações públicas que faço, que é lá por nós sermos o primeiro e único arquipélago no mundo a ter esta certificação internacional de sustentabilidade, não significa que sejamos 100% sustentáveis. A sustentabilidade é um caminho, é uma jornada, é um processo, é no rumo da sustentabilidade. E precisamos de envolver cada vez mais pessoas neste rumo para realmente conseguirmos alcançar padrões mais elevados de sustentabilidade. Também a compreensão, nós conseguimos através deste processo envolver todos estes colaboradores de todas as ilhas a compreenderem os benefícios deste processo e a colaborarem em prol desta visão comum. O caminho assim torna-se também muito mais claro, o caminho a seguir, com objetivos e metas muito bem definidas e também dá-nos aqui alguma agilidade no sentido de conseguirmos responder mais rapidamente a desafios e a mudanças que venham deste mundo VUCA. Era isto que tinha para vos trazer hoje. Muito obrigada. Temos aqui os nossos contactos e sigam-nos nas nossas redes sociais. Muito obrigado. Fizemos há pouco as perguntas, penso que perceberam, foi para agilizar também o processo de aniversário. Vamos deixar as perguntas que tenham agora para fazer depois para o final da apresentação do Dr. Rui Terra Melo, que nos vai trazer a apresentação do projeto DNA Açores. Ora, é licenciado em Marketing e Comunicação Empresarial, pós-graduado em Informática para as Organizações, coordenador de diversos projetos nas áreas da capacitação empresarial, fomento do empreendedorismo, respectivo ecossistema empreendedor. Atualmente faz parte da Direção Regional das Comunidades e da Transição Digital, coordena diversos projetos nas áreas da transição e capacitação digital, entre os quais o projeto DNA Açores, que tem por objetivo a promoção do nomadismo digital na região autónoma dos Açores. Ora, apresentar esse projeto é o que o traz hoje a fazer-nos também aqui esta companhia, que desde já também agradeço, projeto que tem por missão a captação e manutenção de fluxos de nómadas digitais nos Açores, com o objetivo de fortalecer a economia local com a chegada e estadia deste público e gerar, através disso, valor, também através da transferência tecnológica e de conhecimento entre a comunidade açoriana e os nómadas digitais. Pretende-se, assim, combater os efeitos da sazonalidade, já ouvimos falar disso agora aqui, e também da insularidade e criar valor através da cooperação entre os nómadas digitais, o tecido empresarial açoriano e as comunidades escolares, académicas e científicas. Vamos a isso. Muito obrigado. Antes de mais, quero agradecer o convite, em nome do Governo Regional dos Açores e, em particular, da Direção Regional das Comunicações e da Transição Digital, que tem este projeto entre mãos, que é um projeto promotor do nomadismo digital nos Açores. E, para começar e para melhor apresentar este projeto, eu vou pedir que passem um bocadinho de vídeo que mostra de forma sintética a nossa missão e a narrativa deste projeto. Faz favor. O nosso ponto de partida é a essência, a origem, o código que nos está no sangue, a natureza primordial do que nos permite existir, a gente de ser que está naturalmente escrito na nossa arquitetura biológica. O regresso à natureza acontece agora. Bem-vindo ao DNA Açores, o destino onde nómadas digitais o são por natureza. Será neste arquipélago, onde sempre nos movimentamos, que vamos receber outros como nós. Pelo encontro de ideias, de pessoas, de novos mundos, pela fusão e multiplicação do conhecimento e da partilha, a singularidade de dar e ficar mais rico, online e offline. Este espaço é de todos e para todos. Aqui acreditamos na inclusividade e troca segura de experiências, com qualidade, diversidade e conectividade. DNA Açores é uma experiência agregada numa plataforma em que nómadas digitais maximizam, potenciam e otimizam o tempo que têm disponível nos Açores. Um epicentro de oportunidades. Uma ponte que liga três continentes, América, Europa e África, lado a lado com os grandes centros urbanos, mas com a paz, qualidade de vida e paisagens
DNA Azores é a criação de valor na experiência comum, naturalmente aleatória, inevitavelmente rica. Tanto para quem chega, como para quem já cá está. A nossa promessa, vamos criar pontes, dar mundo e abrir mundos. Viver o presente e trabalhar o futuro. Nos Açores, naturalmente. Ora, muito bem, portanto, este é um vídeo promocional desta medida. Não é propriamente um vídeo para os nómadas digitais, é sobretudo um vídeo para os nossos parceiros, para que os nossos parceiros também façam parte deste projeto e integrem este hub digital do dnaazores.com, porque é neste site, nesta plataforma, onde vai estar exposta, portanto, toda a nossa oferta turística ao nível dos nómadas digitais e, portanto, será que, através desta plataforma, que eles vão comunicar também com com este público. Há pouco estávamos a falar de dados e eu também aproveito aqui para falar de dados. Não existem dados concretos, ou pelo menos dados suficientes, que gerem conhecimento em termos de nomadismo digital nos Açores. Temos algumas previsões, temos alguns números, mas não são, portanto, esta informação não é de todo suficiente para gerar conhecimento sobre os nómadas. Temos que perceber que estamos numa fase inicial, temos que perceber que temos que criar aqui, na nossa região e perante todos os stakeholders, sejam os agentes locais, sejam as entidades do governo, portanto, todos nós temos que perceber um bocadinho deste fenómeno, que é um fenómeno para nós novo, e portanto temos todos que nos preparar perante este novo desafio. Mas temos, diria que, uma vantagem relativamente a esta... É para a Holanda? Se calhar... Ah, agora está. E uma primeira, um primeiro facto curioso desta questão do nomadismo digital é que para nós este fenómeno não é propriamente novidade. Eu penso que todos nós açorianos somos nómadas por natureza e por vários motivos. Eu posso dar até o meu exemplo. Eu nasci aqui em São Miguel, passei a minha adolescência no Pico, fui estudar para Lisboa, regressei de Lisboa, estou novamente em São Miguel, portanto, nós, açorianos, o nosso DNA reside muito nisto, nesta troca de experiências, nesta deslocação, muitas vezes por motivos de saúde, outros por motivos profissionais, portanto, temos muito esta particularidade de nomadismo. E, portanto, relativamente aos nossos visitantes, aos nossos nómadas digitais que nos vêm visitar, penso que vai haver aqui uma troca de experiência extremamente interessante, que é esta do nosso DNA açoriano com um DNA de código de zeros e uns. Portanto, vai haver aqui uma troca muito rica e promissora de experiências entre estas duas realidades. E, portanto, esta estratégia que nós temos de atrair estes fluxos de nómadas digitais passa sobretudo pela criação de um hub digital. Por exemplo, na Madeira existe um hub físico, que é a Ponta do Sol, mas quer dizer, não podemos comparar estas realidades dos Açores com a Madeira. Portanto, nós somos nove ilhas com realidades muito diferentes, com mecanismos de transporte muito diferentes, com limitações, digamos assim, e portanto a nossa estratégia para já, inicialmente, vai começar por ser com um hub digital. E este hub digital é que vai permitir ao nómada registar-se e a partir daí obter toda a informação sobre os Açores. E o que é que nós, queremos, sobretudo, através deste hub digital e através da capacitação de todos estes agentes? Queremos, sobretudo, promover esta troca de experiências entre a população local e os nómadas digitais. Portanto, pensamos que aqui está a riqueza deste projeto e está a riqueza, enfim, deste fenómeno. Mas para que isto aconteça, é preciso que esta troca seja uma troca genuína. E para isso, os nómadas digitais têm que se
integrar, tem que experienciar genuinamente aquilo que nós temos para oferecer. E então, neste sentido, é só porque estava ali um slide avançado em relação àquele. Neste sentido, o Governo Regional dos Açores criou um programa que se chama Exchange e que portanto, tem por objetivo chegar a todos os públicos nos Açores. Portanto, temos aqui este programa Exchange, que no fundo significa troca de experiências, de conhecimento, e este programa Exchange está subdividido em três grandes medidas. Temos aqui a medida do Experience, do Knowledge e do Job Opportunities. Aqui, porquê esta divisão? Porque também estamos a dividir aqui públicos-alvos diferentes. A nível do Experience, dirigimos-nos sobretudo aos agentes locais, às empresas locais, às associações, organizações locais, no sentido de capacitar estes agentes para que possam oferecer aos nómadas digitais, enfim, experiências que os cativem e que os atraiam. Estamos aqui a falar, por exemplo, de experiências. Por exemplo, aqui em São Miguel, a experiência do chá, deles poderem ir apanhar o chá, poderem levar até consigo uma lembrança do seu trabalho. Portanto, estamos a falar deste tipo de experiências genuínas. Ao nível do knowledge, estamos a falar na comunidade, sobretudo na comunidade escolar, académica, científica, de investigação. E aqui o que pretendemos é promover, sobretudo, a partilha de conhecimento. E esta partilha de conhecimento será feita sobretudo entre as escolas, universidades, incubadoras para a ciência e tecnologia e os nómadas digitais. Portanto, pensamos que as áreas de especialidade destes nómadas digitais podem contribuir fortemente para a inovação e para a construção de uma comunidade mais bem informada, mais aberta, enfim, às novas tendências do futuro. Por último, temos o Job Opportunities, que é um espaço reservado neste Hub Digital, que permite aos empresários locais colocarem necessidades específicas para o seu modelo, para os seus modelos de negócio, e aqui, portanto, os nómadas digitais, estejam eles fisicamente ou não, podem contactar os empresários e desenvolver parcerias, colaborações, protocolos, o que bem entenderem, para satisfazer estas necessidades específicas dos empresários. Para além destas medidas, temos uma iniciativa também que se chama o Fast Track Investimento. Este Fast Track é sobretudo uma medida para, enfim, acelerar a concretização de eventuais oportunidades de negócios que surjam entre os nómadas digitais e o tecido empresarial açoriano, ou com empreendedores, ou com investidores. Portanto, e aqui, sobretudo, vamos dar um apoio ao nómada digital no sentido de o indicar quais são as entidades competentes em matérias de incentivos, por exemplo, assegurar um atendimento bilingue, que também é extremamente importante, e, portanto, vamos, sobretudo, facilitar aqui este acesso aos sistemas de incentivo por parte dos nómadas digitais. E como falámos há pouco, e torno a falar, a recolha de dados é extremamente importante. E, portanto, não pode haver uma melhoria, não pode haver evolução, não pode haver inovação se não houver conhecimento. E, portanto, é através desta plataforma digital que nós vamos conseguir conhecer, enfim, as necessidades, as preferências, os gostos que estes nómadas têm. Portanto, nós vamos conseguir fazer um acompanhamento, digamos assim, que nos vai permitir conhecer verdadeiramente o nómada digital enquanto nómada aqui na nossa região. Porque o comportamento do nómada aqui na nossa região é muito diferente do comportamento do nómada digital noutras regiões, nas cidades ou noutras geografias. E então, será através desta plataforma digital que o nómada poderá, portanto, satisfazer um conjunto de necessidades que tem, ao nível da logística, ao nível dos transportes, ao nível dos serviços públicos. Portanto, ele aqui poderá satisfazer todas essas necessidades. E como é que poderemos fazer o acompanhamento? Vou dar um exemplo de uma ferramenta digital,
que, enfim, que já é conhecida de todos nós e já é utilizada por todos nós, que é o DNA QR Code. Não é propriamente uma ferramenta inovadora, mas é uma ferramenta extremamente útil para os nómadas digitais. E o que é que nós queremos através deste DNA QR Code? Em todos os espaços, alojamentos locais, restaurantes, espaços co-work, incubadoras, por onde o nómada passa, pode efetivamente fazer o seu check-in, digamos assim, faz o check-in do QR Code, vai ter toda a informação sobre aqueles espaços, eventualmente até atividades ou outro tipo de novidades que aquele espaço esteja a oferecer naquele espaço-tempo, naquele período de tempo. E, portanto, e através deste check-in, digamos assim, dos nómadas digitais, nós conseguimos perceber qual é o percurso dele aqui no arquipélago dos Açores. Não só dentro da ilha, mas também qual é o percurso dele ao longo da sua estadia aqui nos Açores. Relembro que as estadias dos nómadas digitais são, por norma, mais longas, no mínimo 30 dias, e, portanto, conseguimos aqui fazer um rastreamento. Portanto, este QR Code vai estar sempre ligado à plataforma e será sempre um meio interativo com a plataforma. Uma outra questão que nós consideramos extremamente importante é conseguirmos promover o conforto e a segurança necessárias aos nómadas digitais para que eles se sintam confortáveis cá e sejam efetivamente produtivos e portanto, tenham uma experiência positiva. E a este nível, o Governo Regional dos Açores considerou importante que criasse uma medida ligada aqui à segurança e ao conforto, por achar que é também uma medida diferenciadora, que é possibilitar aos nómadas digitais que venham cá e que permaneçam cá por mais de 30 dias, que possam aceder ao nosso Sistema Regional de Saúde. Esta medida também é extensível portanto, às pessoas que viajem com ele, ao agregado familiar que viaja com ele. Portanto, podem beneficiar do acesso ao nosso Serviço Regional de Saúde. Por último, e em jeito de conclusão, vou referir aqui apenas alguns aspectos que eu considero que são extremamente importantes. E aqui a sustentabilidade também está presente, porque a sustentabilidade é transversal a tudo isto. Mas, sobretudo, quero dizer que este projeto é um projeto de parceria. Portanto, o Governo Regional dos Açores promove este projeto, mas quer, sobretudo, parceria. Quer, sobretudo, que portanto, todos os agentes, e para isso vai haver um roadshow a todos os municípios, aos 19 municípios da região autónoma dos Açores, portanto, vamos ir a todos os municípios, vamos ter ações de capacitação e, portanto, aqui é sobretudo também preparar os agentes locais, os restaurantes, enfim, todo este grupo de gente interessada das localidades para perceber que tipo de público é este, dos nómadas digitais, que tipo de necessidades eles têm, que tipo de gostos eles têm, que tipo de... Enfim, através destas ações de capacitação, naturalmente, estes agentes ficarão mais bem preparados. Portanto, mas sobretudo, este fenómeno do nomadismo digital, se pudesse resumir de uma forma resumida, o que é que nos traz? Traz logo à primeira vista a criação de valor. E a criação de valor a que níveis? Através da transferência do conhecimento, desenvolvimento de parcerias, portanto, entre os vários públicos, estudantes, investigadores, empresas, empreendedores, investidores, portanto, há este potencial de criação de valor, inclusivamente até nos modelos de negócio que possam existir. Por outro lado, considero também que nos ajuda a construir uma comunidade mais informada. Portanto, trazem-nos outras experiências e nós aprendemos com estas experiências e certamente que vamos também ficar mais abertos a estas temáticas do futuro. À primeira vista, tem logo um impacto na economia local. Portanto, sendo este um turismo de maior duração, é claro que naquela localidade beneficiam os alojamentos, beneficiam os restaurantes, beneficiam, enfim, o comércio local,
é natural que isso aconteça. Por outro lado, e não menos importante, acho que tem um grande contributo para a nossa sustentabilidade. E porquê? Precisamente por isto, pelo perfil do nómada digital. O nómada digital é, sem dúvida, um turista extremamente consciencioso de causas, é um turista de causas. Ele, por onde passa, gosta de deixar a sua marca e gosta de se associar a causas. E nós vamos explorar também um bocadinho isto com outras medidas, dentro daquelas que nós falamos, submedidas, para beneficiar o contributo dos nómadas, vamos associá-lo a causas como a questão da plantação de árvores, a questão das recolhas, e depois teremos uma unidade de medida que nos vai dizer, olha, a pegada ecológica, por exemplo, dos nómadas digitais foi de tanto, a redução de carbono, enfim. Depois vamos achar uma unidade de medida que nos permita fazer isso e aquilo também é um cartão de apresentação dos nómadas, porque vai ficar lá, eles vão ficar registados, portanto, o contributo deles. Mas, sem dúvida que, pelo perfil, pela questão das suas estadias serem mais longas, por gostarem de conhecer novos sítios, de certeza que vão contribuir para uma menor massificação, como se estava a falar há pouco, com certeza que vão contribuir para uma menor massificação não só da ilha, mas também dos locais, porque eles vão se movimentar pelos Açores. Outra ligação direta à sustentabilidade tem a ver com a mitigação dos efeitos da sazonalidade. O nómada digital não procura as épocas altas. O nómada digital movimenta-se aleatoriamente, consoante o trabalho que tem para fazer. Portanto, não é um tipo de turista que vai à procura das épocas altas. Por outro lado, e para perceber realmente que a sustentabilidade é uma área extremamente transversal, consideramos que esta capacitação que vamos desenvolver junto do tecido empresarial e junto dos municípios vai permitir a estes agentes locais terem ferramentas mais capazes para atrair e manter os nómadas digitais. Ou seja, eles ficarão com certeza mais bem preparados e conseguirão criar valor no seu modelo de negócio, de forma a que estes nómadas, portanto, permaneçam e até passem a palavra, porque os nómadas funcionam muito nesta passagem de palavra de uns para os outros, e conseguirão, com certeza, enfim, criar valor na sua oferta de serviços e, com certeza, que isso depois também se traduz num retorno económico para estes agentes económicos. Bem, muito obrigado. Qualquer questão, depois podem colocar. Obrigado. Muito obrigado, gostava apenas de dizer que foi a primeira vez nos Açores que se falou sobre este projeto, porque ainda não tínhamos, portanto, também por aí podem ficar contentes com o Congresso dos Arquitetos, o 16º Congresso dos Arquitetos, vai ficar marcado como a primeira vez em que se falou deste projeto. Sei que vocês gostam muito de fazer perguntas, ouvi dizer que no teatro... agora no Congresso e ao longo do dia fizeram centenas de perguntas, portanto certamente que têm alguma pergunta para fazer agora aos nossos dois convidados. Pergunto quem é que será a primeira pessoa a fazer uma pergunta. Eu ouvi dizer que eles tinham muitas perguntas, não é? Pois. Boa noite a todos. Eu tenho uma pergunta tal como ontem. De alguma forma esses projetos vêm complementar os projetos que me foram apresentados ontem, nomeadamente o Blue Azores e o Património da Biosfera. De alguma forma a cartilha da sustentabilidade, os nomes digitais, está tudo muito ligado à questão do ambiente, do património natural. E de que forma é que este património natural se cruza com o património cultural, nomeadamente com o arquitetónico? Porque quem nos visita, os turistas... Essa população flutuante vai habitar é nos nossos núcleos urbanos, onde também existe patrimónios e especificidades próprias, arquitetura com características singulares, e de que medida é que tudo isto, porque estes vários projetos acabam de estar todos interligados nas áreas que são comuns, são transversais, e esta outra componente não... parece tão um bocado esquecido ou está desligada destes projetos âncora que são fundamentais para o desenvolvimento dos Açores. Por isso, gostava que comentassem de que forma ou que
que isto se cruza? É assim, da parte do, do projeto dos Nómadas Digitais, nós trabalhamos em parceria. Portanto, todas as iniciativas que nos chegarem, seja dos arquitetos, seja do comércio local, seja dos operadores de animação turística, seja de quem for, terão lugar nesta plataforma para se divulgarem iniciativas ou outros eventos que se considere de importância para promover, por exemplo, a nossa arquitetura, a nossa cultura. Aliás, nós até agradecemos que façam isto, porque o que nós queremos é ter uma oferta de experiências e vejo aqui uma oportunidade muito boa para se dar a conhecer o que nós temos em termos de património arquitetónico, cultural. Portanto, temos aqui um excelente veículo para poder promover esse tipo de iniciativas. Só para acrescentar, em primeiro lugar, dá uma nota que os projetos de Tubo Azul, como a cartilha, pronto, até podem ter, à primeira vista, uma conexão com a parte ambiental, mas nós não podemos falar em sustentabilidade sem falar nos... alguns defendem três, outros defendem quatro pilares. O cultural, o ambiental, o social e o económico. E quando referi, por exemplo, o envolvimento das Green Teams, nós asseguramos que uma das associações não-governamentais seja precisamente de cariz cultural, de forma a ter este peso em todas as ilhas. Quando fazemos as reuniões com os grupos de acompanhamento de sustentabilidade do destino, que são constituídos por direções regionais, também temos a Direção Regional da Cultura, portanto, todas estas entidades estão representadas. Concordo no sentido que temos muito trabalho a fazer a nível de potenciar o turismo cultural. E nós já estamos a dar os primeiros passos, como por exemplo com o projeto das Rotas Açores. Nós temos três itinerários culturais e paisagísticos. Queremos também acrescentar aqui a rota industrial, com o turismo industrial, que é porque isto tem um grande potencial para a sustentabilidade dos Açores enquanto destino turístico. Por exemplo, em trazer turistas em época baixa. Portanto, muitas vezes pensa-se que o nosso maior ativo, e é a natureza, mas a cultura tem um grande potencial para nos trazer turistas em época baixa. E seria muito interessante também conseguirmos aliar a cultura com a inovação, porque posso dar um exemplo de num congresso que tive no ano passado na Alemanha. Um dos projetos, isto veio de uma iniciativa privada, mas um dos projetos que eles tinham lá na colónia foi de terem um comboio dentro de um armazém, era uma carruagem antiga, em que levavam os turistas para dentro desta carruagem e com óculos de realidade virtual conseguiam portanto, recuperar toda a história e todos os momentos que se passou naquela zona do período da Segunda Guerra Mundial. E isto é uma experiência imersiva, é uma experiência que os turistas estão em contacto com a cultura e com o património por causa daquela carruagem local e ao mesmo tempo fazem uma viagem no tempo. Uma viagem, exatamente. É uma ideia. Permite-nos, até cá temos um exemplo do vulcão dos... Exatamente. Do vulcanológico na Ilha do Pico. Exatamente. Então, o simulador dos dois grandes terremotos e conseguimos visualizar, ao mesmo tempo estamos a sentir. Uhum. Isto sim são processos e fenómenos muito interessantes. Uhum. A nível da cultura, também temos o inventário de património arquitetónico dos Açores, que infelizmente não está ainda completo, não abrange ainda os 19 municípios, já existem algumas publicações. Mas lá está em papel, talvez, de criar roteiros digitais implementados na plataforma, divulgar esse património. A própria Ordem tem uma publicação de arquitetura polar dos Açores, também um património que tem características únicas, singulares da região e que também precisa, se calhar, haver uma maior aposta também nesta área para que haja uma maior divulgação e diversificar mais, se calhar, essa oferta. É claro que é um longo caminho que estamos a percorrer. O turismo, acaba de dizer que é um fenómeno recente comparativamente com outras regiões do país,
que muito se deve fundamentalmente às low cost e que veio aqui criar uma nova realidade e novos desafios aqui à região, entre outras situações. Pelo menos é a minha abordagem, daquilo que me venho apercebendo nos últimos tempos. Obrigada pela pergunta. Mais alguma questão? Vou eu aqui tentar colocar uma questão. Temos ali. Ah, muito bem. Olá, boa noite. Queria só dar aqui assim algumas achegas, algum contributo, porque ontem nós fomos a uma visita guiada muito interessante que ocorreu na zona da Marginal, da Bahia, da Marina, e realmente vimos alguns problemas que estão a acontecer com o perigo da sobrelotação e do sobreturismo aqui em Ponta Delgada. E, portanto, um bocadinho aquele sentimento que eu tenho aqui hoje é que esta sessão é um bocadinho ao contrário daquilo que nós assistimos ontem. Portanto, é uma coisa que acontece, né, neste tipo de congressos, e ainda bem. De facto, o meu contributo é... os Açores são realmente, a meu ver, um arquipélago que tem uma preservação, uma conservação do património e da natureza muito, muito interessantes, até uma coisa que eu nunca vi em mais lado nenhum, já não sou do tempo, que é a profissão de cantoneiros que andam a arranjar as estradas. Acho que isso é um património magnífico, deve ser mantido aqui. Essa dá uma marca de singularidade. Eu tenho muito medo que esta certa excitação que agora se sente com a chegada do turismo, possa vir estragar tudo isto. E, portanto, o meu conselho, se é que posso dar conselhos, é no sentido de ter cuidado, não é? Porque isto, de facto, o turismo pode estragar tudo. Eu sou de uma cidade que também é considerada património mundial, que é o Porto, e nos últimos anos tenho assistido à sua destruição como parque temático. Portanto, cada vez menos gente mora ali, no centro histórico. Eu, por acaso, ainda trabalho lá, mas cada vez menos gente mora lá, cada vez menos gente trabalha lá, e de facto, vemos só turistas e trolhas. Eu costumo dizer que é TT, é turistas e trolhas, porque é muita, muita obra, muitas obras que estão a acontecer, e portanto, muita descaracterização, muita destruição daquele património que devia ser mantido. Portanto, eu acho que os turistas hão de sempre chegar aqui aos Açores, desde que sejam mantidas as suas condições naturais. Portanto, não me preocuparia muito em trazer turistas. Eu acho que os Açores só têm que pensar em ser iguais a si próprios, e os turistas hão de chegar. Muito obrigado. Não sei se mais alguém tem mais alguma questão. Ali. O que é que responda a esta? Podemos responder já a esta, okay, que está quentinha, e depois temos ali outra pergunta. Ok, então só dizer que agradeço a preocupação, e todos nós partilhamos dessa preocupação. Temos uma comunidade local que é extremamente atenta. Nós, qualquer coisa que façamos, vemos essa atenção a acontecer, tanto nas redes sociais como na opinião pública. Mas dizer que a percepção das Green Teams de cada ilha, quando falamos com a Green Team dos Açores, eles têm uma percepção parecida com a sua, no sentido de, ok, nós em São Miguel nós já temos turismo suficiente e que baste. E os gráficos mostram isso. Aquele gráfico que mostrei no início mostra que a concentração de dormidas em São Miguel está já no quadrante superior direito, enquanto que os outros todos estão ainda um bocadinho atrás. Ou seja, as outras Green Teams, aquilo que nos dizem é: em São Miguel já está ok, mas façam com que os turistas cheguem até nós. Porque aquilo que nós queremos é que o turismo seja benéfico, em primeiro lugar, para os açorianos e para as açorianas. E se assim for, teremos um turismo mais sustentável. E também fazer com que os benefícios do turismo sejam espalhados por todas as nove ilhas e não só em apenas uma. Esta ideia de concentração turística existe precisamente porque esses fluxos ainda não foram bem distribuídos, mas serão. Olá, boa noite. Queria dizer que é um gosto estar aqui, ouvir-vos, aprendemos imensas coisas.
Nós estamos aqui os quatro do Funchal, da Ilha da Madeira, portanto, e vimos com muito agrado esta classificação. A minha pergunta é apenas uma curiosidade: como é que se faz a manutenção desta classificação de destino sustentável e com grande responsabilidade que isso acarreta? Qual é o plano? Muitos parabéns, Madeira, que acabaram de ser certificadas também. Foi? Sim. Exatamente. Somos regiões gêmeas. É verdade, a Madeira anunciou, penso que foi no início desta semana, a certificação também pela EarthCheck, portanto, muitos parabéns, agora têm muito trabalho pela frente. Porque é precisamente isto, a certificação não é apenas aqui um selo, um galardão, em que nós recebemos e dizemos, ok, agora o nosso trabalho está feito. Isto acarreta, assim, é uma grande responsabilidade em mantermos esta certificação, tudo o que significa, por um lado, recolhermos muitos dados dentro de todas aquelas áreas de desempenho-chave, como mostrei no início, mas depois também envolvermos ao máximo a comunidade local e os restantes stakeholders a contribuírem em prol deste objetivo comum. E o que é muito importante ainda é conseguirmos monitorizar todos os anos o nível de progresso dos compromissos que foram assumidos e que se propõem a mitigar as problemáticas que nós vemos, porque se não estiverem a ser bem-sucedidos, todos os açorianos pagam por isso, não é? Portanto, nós todos os anos revemos o sucesso desses compromissos e, se for necessário, temos que adequar ou até mesmo reformular novos compromissos. E todo o processo é muito transparente, porque todos os anos vêm cá auditores externos, portanto, que vêm verificar o nível de cumprimento dos critérios da certificação. Nós, por exemplo, posso partilhar, porque é público, todo o processo é muito transparente, um dos problemas que nós tivemos no ano passado na auditoria foi precisamente a gestão de águas na Graciosa, porque a Graciosa tem muito problema de água salobra. E quando o auditor foi verificar este problema na ETAR, lançou logo uma recomendação. A certificação podia estar em risco, porque é uma não conformidade grave, e então a recomendação dele foi nós termos aqui um grupo de trabalho com as entidades competentes e que têm a responsabilidade de responder àquela problemática, de forma a criar-se aqui um plano de ação muito específico para aquele caso da Graciosa. E estas ações têm que ser implementadas até 2025. É claro que todo este processo leva tempo, os resultados também levam tempo. Há quem diga que nós não somos nada sustentáveis, mas sustentabilidade é um caminho. Portanto, tenham calma, porque este caminho faz-se caminhando e quantas mais pessoas e entidades nós tivermos neste caminho, melhor. Em vez de se apontar dedos muitas vezes, o bom é colaborar e perceber como é que nós podemos fazer parte em prol desse objetivo comum. Obrigada. Obrigada. Aproveitava só para também aqui colocar duas questões e uma que é para os dois. Todos os anos essa certificação é feita, alcançando certos e determinados objetivos, também fica sendo cada vez mais difícil chegarmos a outros patamares. Portanto, por aqui vou bater na madeira, podemos um dia, se calhar, perder essa certificação e será muito mau para os Açores, não é? Porque hoje é bom dizer que somos uma região certificada. E no dia que houver a notícia, e posso bater na madeira todas as vezes que forem precisas, isso pode acontecer ao contrário, é também um grande risco. Portanto, temos uma grande responsabilidade, como passa a ter agora a Madeira também, de todos os anos alcançar esses objetivos. Exatamente. E estamos plenamente conscientes todos disso. Quantas mais entidades estiverem conscientes disso, melhor. Mas sim, as entidades que competentes estão todas conscientes disso, sim. Fiz esta questão para agora perguntar...
É bom também dizer ao Nómada Digital que estamos numa região certificada. Sem dúvida. Sendo essas pessoas também as tais pessoas que têm o seu nível de preocupação. Como é que as convencemos a ir para o Corvo? É, assim, é porque ajuda o tal gráfico que me ficou na retina. Eu até encaro isto com alguma. E atenção que eu não tenho nada gereza. Contra o Corvo. Eu só disse o Corvo que é a ilha mais pequena. Não, mas atenção. É assim, a partir do momento em que o Corvo tenha boa cobertura de internet, isso para o Nómada Digital até é excelente, porque o Nómada Digital, por norma, vem de sítios urbanos, de sítios cosmopolitas, portanto, de situações de stress, e o que ele quer, sobretudo, é relaxar, ser produtivo, mas num ambiente relaxante. Portanto, eu não acredito que seja difícil vender o Corvo a um Nómada Digital, desde que tenha boas condições de internet, que tenha, enfim, boa cobertura, o que precisa em termos energéticos para alimentar o seu equipamento. De resto, ele consegue trabalhar de qualquer parte do mundo. Portanto, só não fiz é... essa, eu só coloquei essa questão porque ajuda no tal gráfico a começar a mandar o fluxo de turismo, porque nós... Mas é muito interessante podermos ver no futuro esta deslocalização dos nómadas dentro do nosso arquipélago. E se calhar até podemos chegar à conclusão que eles se sentem mais atraídos por este tipo de oferta, do Corvo, das flores, de ilhas mais, enfim, que não sejam tão cosmopolitas como já é São Miguel ou a Terceira, não é? Eu cheguei à conclusão, depois desta nossa conversa, que nós dependemos todos uns dos outros. Sem dúvida. Claro. Claramente. Não é? E todos nós temos responsabilidades em tudo isto. Claro que sim. Naquilo que fazemos, naquilo que dizemos, naquilo que transportamos. Portanto, todos temos que ter cuidado a partir de agora. Ou mais cuidado ainda. Exatamente. Não sei se há mais alguma questão. Não sei se o Nuno quer fazer o favor de fechar a ação. Não? Eu não acompanhei o roteiro de ontem, mas creio que o roteiro passou pela questão da frente marítima, os hotéis a grande escala que têm acontecido e a construção dessas grandes infraestruturas. E aí sim, nós arquitetos temos uma grande responsabilidade a este nível, arquitetos e decisores políticos, na medida em que também somos responsáveis pelo planeamento urbano. Por isso a nossa participação junto dos decisores, a nossa colaboração é fundamental, também agirmos e contribuirmos para garantir essa sustentabilidade e nomeadamente a questão urbana, que é fundamental para nós preservarmos. E digo aquilo que também disse ontem a propósito da paisagem da vinha, uma colega nossa que me encontrei recentemente com ela lá no Pico, e que é uma zona, o Pico, as zonas de protegidas, em que quase semanalmente investidores querem lá construir unidades hoteleiras. E ela pergunta precisamente porque é que querem investir neste lugar. E aí as pessoas refletem logo que a partir do momento vão começar a criar grandes infraestruturas e densificar com hotéis, vai perder aquele mesmo valor. Claro. Daí que é importante termos toda essa consciência de que a nossa verdadeira riqueza também está nessa preservação do valor que nós temos, da nossa paisagem, que é uma paisagem que ainda na primeira sessão que houve do cinema, houve quem a chamasse que era uma paisagem artificial, acho que era um termo muito forte, eu nunca atribuiria este termo, mas sim uma paisagem cultural, uma paisagem humanizada, que foi enriquecida, e por isso é que nós hoje temos todo esse património da Unesco, nomeadamente o Pico, que é uma situação muito singular, e que ainda hoje referia um colega nosso que se nós juntássemos aqueles muros todos de pedra, que é uma coisa que alguns cá não conhecem, mas aqueles pequenos corrais, se nós pegarmos naqueles muros e colocarmos todos em linha, dá duas voltas ao planeta Terra na linha do Equador. Por isso convido todos a irem lá visitar, é uma coisa mesmo única que nós temos. E não vou encerrar, faça favor de encerrar, apenas agradeço a presença de poderem colaborar connosco. Da minha parte, agradecer a vocês os dois, à Joana, que já não está connosco, mas que fica aqui também o agradecimento. Da minha parte, também deixar o agradecimento para poder aqui estar a ouvir estas coisas que ficamos sempre a aprender, e é sempre bom. Desejar-vos continuação de uma boa estadia, um bom congresso, e voltar-vos a ver como turistas, um dia destes,
há outras ilhas também, coisas bonitas para ver. Portanto, São Miguel vocês já conhecem, agora podem ir conhecer as outras. É para depois nos gráficos aquilo aparecer mais concentrado. Obrigado a todos e uma boa noite.